Mas você gostou, Perfeito. de certa forma, desse movimento do Botafogo tirar alguns jogadores da catástrofe? Isso meio que rolou, assim. Eu não sei se rolou. Você acha que rolou? Ah, pô. Sai a notícia que o Texor não quis ficar com o Gabriel Pires, porque o Gabriel Pires, ele quer um novo perfil de elenco. Aí agora o este vai ser dado ao Bahia. Não, deixa eu, deixa. Esse assunto do Gabriel Pires me, me interessa muito. Yeah. Eu discuti, inclusive no grupo, que as pessoas não entenderam o que eu falei. A questão é a maneira como foi que o Gabriel Pires saiu. Eu não concordei e achei esquisita. Isso não quer dizer com que eu, com eu querer ou não que o Gabriel Pires fique. Porém, quando saem notícias, aí tem que ser se é verdade. Quando saem notícias que o Departamento de Análise queria que o Gabriel Pires ficasse que o Thiago Nunes queria que o Gabriel purificasse, que o Scout queria, que não sei quem queria, eu sei o que o único que não queria era o Texto. Aí ah, ele que manda, ele que tem a palavra final, beleza. Só que eu parti do pressuposto até agora que as decisões de futebol eram fundamentadas em análises técnicas. Se tem essa essa brecha. se tem essa brecha, vai saber qual outra vez que isso aconteceu. Mas é. você acha ruim o cara que é o dono é, ele não ter nenhuma opinião? Eu não tô defendendo não. não, eu só tô fazendo uma Sim, sim assim, ele um tá debate, no direito dele é, ele, ele sim deve ter uma opinião, porém se for verdade tudo que tá falando ele... O que que tá falando? Eu não, eu não tô que, sabendo que... Foi, foi analisado o todo mundo que tava em empréstimo que poderia sair ou não, ficar ou não é, o Gabriel Pires foi bem avaliado por todas as áreas. Todas as áreas indicaram que ele deveria continuar. O único que não queria que ele continuasse era o Textor. E isso, de novo, porque as pessoas têm o um negócio Ah, mas você, o Gabriel Pires está defendendo. Nada contra o jogador. Não é questão de querer que ele fique ou não. Porém, o que eu vejo que me parece dessa história é que, a, que de, da pirâmide envolvida com o futebol... A parte que menos entende de futebol foi a que decidiu que ele não ficasse. Aí eu fico assim, pô, mas eu tava até agora confiando que tinha um, um corpo É, mas eu técnico. acho que a gente vai ter que entender, e quando eu falo a gente, eu não falo botafoguense, não. Eu falo o brasileiro. Sim. O que vai ser um clube SAF? Não. E eu não sei se vocês acompanham tudo, mas no Vasco, agora, o Vasco quer o Cuejá. Sim. O, o, Emil, o Ramon quer… A comissão quer. É o. Esqueci o nome dele. Não tô de férias ainda. Do Vasco, Alexandre. Alexandre Matos. Matos. Quer. Matos. Só que a 7-7-7, o, o, o Ramon entende, inclusive, que é um jogador que chega para fechar o, o time titular. Agora. Com a chegada desse cara, temos um time titular, vambora pra 2024. É um, nesse nível. Baita contratação. É, sim. é nesse nível, é, o entendimento técnico. Sim. Mas a 777 não quer. Sabe por quê? Porque hum. é muito velho. Tem 31 anos. Porque quando a gente fala de SAF, a gente fala de empresa. É, revenda. Então a gente, a gente entende que a leitura de futebol deles, e faz parte, e, e a gente. Eu acho interessante sempre a torcida barulhar. Mas a gente, num racional, né, tenta entender que vai fazer parte no caminho. Às vezes você tem que fazer uma contratação e vem dois meninos, porque, na verdade, é um pensamento de maturação um investimento pequeno para uma venda futura alta. Então, assim, dentro do futebol e da, da projeção esportiva, que é o que a gente quer como torcedor, tem também o ônus e o bônus. E o, e o ônus é o olhar do empresário. Então eu acredito que a escolha do John, eu não sei, eu não tô por dentro disso. Você acabou de me contar essa história? possa ser em torno do olhar dele como um todo, no macro. Dinheiro, futebol, elenco, eu tenho X de verba e eu tenho que investir X. A torcida tá me pedindo uma coisa e eu tenho esse pacotinho de grana uhum. para distribuir. E essa grana tá indo para essa pessoa aqui que talvez não teve uma sequência, não teve regularidade, é, esportivamente me entregou o quê? Numa sequência de 365 dias. Me entregou uhum. 30 dias, 40 dias. E eu tô, eu invisto todo mês nele. Eu posso recuar essa grana, pegar essa bolsinha de dinheiro e investir num outro perfil. Eu não sei, tá? Sim. Não é uma informação. Não. É uma leitura que eu faço assim, um todo. E o entendimento de, de SAF, que eu acho que o torcedor. É difícil falar isso pro torcedor. E às vezes a gente fala é… ah lá! Tá tentando defender! mas eu tô tentando trazer talvez um olhar do todo da SAF que a gente pode vai a gente vai várias vezes não concordar como eu tenho certeza que nessa mesa todo mundo queria que o Luiz Castro saísse naquele momento ali pós carioca eu tenho certeza que todos nós queríamos né eu, eu acho que… Não, eu não cheguei a falar sabia. que não mas a gente poderia eu ser sabia. uma minoria a maioria é, não, não, queria, queria né queria. e ele foi o cara que bancou porque no Sim. entendimento dele talvez até aqui ó e de projeto, ele queria aquele cara. Então, acho que o olhar dele no Gabriel possa ter sido muito além do futebol. Pode ter um outro olhar dele ali no entendimento de eu grana, entendo. de compartilhar e de evitar o Gabriel para trazer uma outra peça com aquele dinheiro. Não sei, não, não é uma informação. Mas tá? eu entendo.